Boa noite a todos! É com imenso prazer que nós do CEMASP vamos apresentar mais um recital virtual e agora no ano de 2021. O detalhe é que, diferente do ano passado, este ano seu filho, lá na escola, pôde apresentar cada música, cada detalhe que ele aprendeu para nós. E hoje, no conforto de sua casa, você vai poder assistir ao lado dele tudo o que ele aprendeu no decorrer deste ano. Senhoras e senhores, com vocês, Recital Virtual de 2021! Brian Tyler é um jovem e brilhante compositor de trilhas sonoras, nascido na Califórnia, nos Estados Unidos, mestre em música pela Harvard. Ele já recebeu inúmeros prêmios. Já escreveu as trilhas sonoras de mais de 70 filmes, com destaque para Velozes e Furiosos 7 e 8, Os Mercenários, Dragon Ball, Homem de Ferro 3, Thor, Mundo Sombrio, As Tartarugas Ninjas, Power Rangers, Vingadores, A Era de Ultron. Além das aberturas, Universal Pictures, Marvel Studios. E a música oficial. Na Fórmula 1. O tímpano é um tambor grande e afinado. Seu corpo feito de cobre. Parece uma bacia. Com uma membrana por cima. Cada tímpano possui um som específico. E para alterá-lo, o músico pisa em um pedal. Que muda a afinação. Em uma orquestra. São usados de 2 a 4 tímpanos. Em 1837, um compositor francês, chamado Berlioz, escreveu uma missa que exigia 16 tímpanos.